programa Na Moral, de volta aqui no Casarão. Aliás, hoje é um dia especial, né? Porque todo sábado você rola um café da manhã. Já começou com o pé quente, tu conseguiu fazer parar de chover, né, cara? Isso aí é minha parceria com o São Pedro, não é a primeira vez que acontece, que você sabe. No nosso passeio para Salesópolis, todo mundo reclamou, não vai ter o passeio, na sexta-feira tá chovendo. Eu falei, gente, vamos que vai ter o passeio. Aí eu filmei a gente na balsa, umas 30 motos, eu falei, aí, quem não queria? Aí eu filmando o céu azul assim, ó. Mó sol, mó dia lindo. Falei, quem não queria ir? Deu azar que nós estamos aqui indo para Salesópolis passear. Foi muito legal o nosso passeio. Aí, Deta, hoje... E aí, galera, estamos aqui hoje fazendo mais uma brincadeira comemorativa, vai? Do aniversário do Casarão, 29 anos de novo. Vamos ensaiar com a banda aqui hoje. Vai vir um pessoal da seguradora também. Nós temos alguns brindes para distribuir, capacete para sortear. Tem umas coisinhas legais aí que nós vamos sortear hoje ainda entre os clientes que estão aqui. Então, tem o quê? Umas 50 pessoas na loja. Eu devo ter uns 20, 30 clientes. Se ficar essas 50 pessoas, pelo menos metade vai sair com alguma coisa daqui hoje, né? Eu tava vendo aqui, você fica batendo papo, o cara vem, pergunta de uma moto, e aí as vendas vão rolando. Isso funciona, aliás, no mercado de moto, isso é mais tradicional que no mercado de automóveis, né? Tem o café da manhã da Harley Davidson, vocês também fazem, é meio tradição, né? Acho que eles são mais unidos, talvez. Ah, não sei, cara, eu acho que tem essa, porque carro é diferente, motocicleta. Por exemplo, eu tava indo pra Jundiaí semana passada, lá pra ver na fábrica, eu e o Serginho, até meu gerente. A gente passou na Imigrantes, aí tinha um cara com uma Yamaha. Pode falar o nome do concorrente aqui, eu sou Suzuki. Lógico. Só que o cara, a gente escutou, desculpa, não era uma Yamaha, era uma, acho que era uma Kawasaki 600. E a gente escutou o barulho da moto e a moto fumando. Pô, aí na hora nós paramos no acostamento, né? Paramos no acostamento e aí fomos lá ver. Aí o cara pegou e parou atrás também, acho que queimou uma vela. Aquela moto deles é dois cilindros, entendeu? Queimou uma vela e a moto começou a falhar. Só que o seguinte, a gente tava indo pra Jundiaí, o cara queria ir pro outro lado. Aí a gente só não deu nem pra ajudar direito, mas rola uma união mesmo, assim, de você... Eu vou viajar agora essa semana que vem. Pra onde você vai? São Vicente? É, vou ali pro Chuí, ali. Vou até o Chuí, galera. Manda umas fotos pra gente, a gente sempre põe no programa. Sempre, a gente sempre põe, eu aprendi a filmar de lado, você já me deu altas broncas. Tá grave, que puta, e o Ricardo, vou falar, fica quieto, quem manda no programa sou eu. Aí o Ricardo vai viajar e gravava com o celular em pé. Gente, você já viu uma televisão em pé na sua parede? Já viu? É assim que grava. Pô, Ricardo, agora tu aprendeu, né? Eu aprendi, eu gravo de lado, faço meus comentários na gravação. Acho que ele edita tudo, viu, gente? Ele corta tudo, esse cara só fala besteira, mano. E tem umas novidades aqui, né? A própria DL, agora eu não sabia que tem, em vez da roda, tem com raiação. É. Que eu achava que fosse mais barato, a minha ignorância. É mais cara, porque ela é mais forte, dá mais. É o maior custo, é mão de obra pra montar. Então ela deixa a motocicleta um pouquinho mais. Mais leve, não. A roda de liga leve é mais leve, mas a roda em si, ela fica mais. Bem estruturada, entendeu? Então é mais difícil de amassar. Sim, tem, inclusive você consegue pagar lá em 24 vezes, sem juros. É, isso daí já tá rolando há um tempão, pessoal. Fazendo uma usada até. Não, usada não dá, porque quem subsidia isso é a fábrica, é a Suzuki. Ah, então. A fábrica é do Ricardo e do João Toledo. Ricardo e João, queria eu ter 10% do que o cara tem, viu, Detá? 5% eu já tava feliz, viu, cara? Eu já parava de trabalhar, ia pra casa, agora já tá em casa, dormindo. Ah, cara, é 50% de sinal, como todo veículo em vezes, né? Sem juros. E o restante é 24 sem juros. Quase a linha inteira da Suzuki de Big Bike é assim. Eu acho que a linha inteira da Suzuki hoje de Big Bike é assim até. Se não tiver um modelo grande, é um ou dois só no máximo. Mas o resto é tudo assim. Ou então, pra gente que já tem uma graninha um pouquinho mais, dá pra pegar um desconto. Em vez de pegar sem juros, você reverte isso para um desconto na moto. Então, por exemplo, a própria Vestron, que é 36.900, ela cai para 33.900. 3 mil de desconto. Vista, é. Ou então, 36.900, você dá metade e metade em 24 vezes sem juros. Na verdade, é o que está auxiliando a gente, né, no meio dessa crise, para a gente pegar as motocicletas na troca. Eu tô cheio de motocicleta usada aqui, a seminova... Tudo seminova, né? Pouco uso. Tudo é 2013, 14, 15, cara. E 16 também até, né? Meu. Ô,
motocicleta grande, ele tá igual o carro bom, que o cara compra e o cara cuida. Entendeu? Carro, quem compra um carro de 50, de 30 mil, 40 mil, é meio que parece que não quer cuidar muito, é trabalhar, não tem muita atenção pro carro. O cara que já compra um carro de 80, 100 pau, o cara já dá mó trato, leva o carro no sábado pra lavar, fica sempre, não deixa acontecer nada com o carro, entendeu? É igual motocicleta Big Bike. Big Bike, ela já... Ela é de 2010 pra cima, foi... Tava com uma 2007 aí atrás, agora com 7 mil quilômetros. 2007. Eu não pego moto 2007. Mas essa moto do cara eu pegaria. Na troca, a gente tá até tendo que negociar. Moto tem 7 mil km, cara. Nova ou nova? Original. Pneu original, ainda a moto toda novinha, não tem um arranhão. Você, quem não conhece, fala essa moto é 2015, né? Bom ter aqui no programa, na moral. Isso aí. Como sempre, um bate-papo muito à vontade. Tranquilo, assim. Entrevistar um amigo assim, eu mando ele calar a boca, ele manda eu calar a boca, assim vai. Programa na moral, volta legal. Semana que vem, se Deus quiser, ele há de querer. Beijo, é curte aí. A festa valeu, aí. Galera. Valeu. Pensa comigo, por que pagar mais se você pode ter um Kia? Só na Acta você encontra desde o carro completo mais barato do Brasil até veículos premium, com a melhor relação custo-benefício. Tem o Picanto, o compacto da Kia, só R$39.900. Tem lançamento, Kia Sportage 2017 automático, a partir de R$112.990. Tem bônus de até R$10.000 na Sorento. Design e tecnologia além da imaginação. Kia Acta Motors, Avenida Campos Salles, 126 Vila Matias. Telefone 3223-1353. Grupo Conexão Ideal, atuando há 5 anos na Baixada Santista e contando com uma trajetória profissional de 17 anos dos diretores Jorge Eduardo e Flávia Jacobi. O Grupo Conexão Ideal oferece a seus clientes assessoria nas áreas de contabilidade, administração de condomínios, corretora de seguros e imobiliária. Contando com uma equipe de 23 colaboradores comprometidos e especializados, o Grupo Conexão Ideal está pronto para assessorá-lo. Faça-nos uma visita e tenha a certeza de estar em boas mãos. Concessionária Suzuki, em Santos e São Vicente. A Madeira Mar é uma empresa que está na Baixada há 66 anos e continua crescendo. Na Madeira Mar, você encontra uma linha completa de ferragens, grande diversidade de MDF compensados, serviços como corte de materiais, MDF, fórmicas, portas e muito mais. Atendemos em toda a Baixada Santista. Avenida Senador Feijó, 160, Santos. Telefone 3202-6700. We'll be right back.
Seus filmes têm levado aos casais lágrimas, risos e emoções. Com uma linguagem artística, dinâmica e cinematográfica. Bruno Brum Filmes. Programa My House hoje, aqui em São Vicente, na Câmara Municipal, com um casal, ele, um político conhecido da região, o Alfredo, e a Dani, que eu a conheci inusitadamente, mas isso é uma outra história, hoje num mega evento, aqui na região de São Vicente, que é sobre o Outubro Rosa, né? Eles são os organizadores, os principais organizadores, e o Alfredo e a Dani vai contar um pouco pra gente de como é esse processo aqui em São Vicente, o que que eles querem trazer aqui pra cidade com este evento e os demais também, uma programação aí até o final do ano. Prazer tê-lo no nosso programa, Alfredo, é um prazer te conhecer, sucesso, fiquei sabendo que você foi um dos mais votados, parabéns. Eu acompanho você pelo Facebook, é um trabalho muito bacana com a comunidade. E conta um pouco pra gente, doutor Bruno Rosa, o que ele quer trazer pro público aqui hoje. Olha, primeiramente, a comunidade da cidade da São Vicente já vinha fazendo alguns eventos nesse sentido há 4 anos atrás. E aí eu tive a ideia de tornar isso dentro do calendário oficial da cidade de São Vicente. Foi feito um projeto de lei e há 2 anos se tornou oficial. Nós abrimos a Câmara Municipal de São Vicente para que o evento fosse realizado aqui. Mas é lógico, é um grupo de mulheres preocupado mesmo com o câncer, né, dele, seja todo tipo de câncer. E a gente tem uma programação de conscientização, de trabalho. E aí, é lógico, este ano, capitaneado pela Daniela Moura, minha esposa, psicóloga, o evento é muito grande e ela vai poder explicar. Mas dizer que a Câmara está fazendo a sua parte. Passamos a fazer um projeto de lei. Hoje é obrigatório a comemoração, não a comemoração, a divulgação no mês de novembro, através, seja da Secretaria da Saúde, seja da Secretaria da Educação e seja da sociedade civil organizada. Aqui nós temos a sociedade civil organizada. O apoio do poder público não foi muito grande, mas o importante é que a comunidade esteja sempre unida dentro de um projeto importante. E eu posso te ressaltar e até comentar sobre, acompanhá-lo no Facebook, que você faz esse trabalho, essa integração da comunidade com a Câmara. A gente sabe que o poder público, ele não tem muito a intenção, né? Tem outras coisas para resolver até, mas é importante porque acalenta uma situação, as pessoas nessa situação precisam de um apoio e vocês estão de parabéns. Fiz questão de vir cobrir o evento porque acho importantíssimo e ter uma pessoa como você fazendo essa ligação com a cidade, com a comunidade, é muito importante e merece reconhecimento. Parabéns, viu? Sem dúvida. Acho que o poder público tem que sair à frente, né? Porque ele tem as estruturas para que isso possa acontecer. Mas sem o apoio da comunidade, que você vê aqui atrás, né? De várias entidades, isso não aconteceria. São Vicente está de parabéns dentro dos movimentos sociais. Quando você chama, eles sempre estão presentes. Muito obrigada pelo convite. Quero falar com a Dani agora, minha amiga de infância. Brincadeira, a gente se conheceu num determinado lugar e criou-se aí uma amizade e isso foi fortalecendo. E hoje eu fiz questão de te parabenizar aqui presente. Gente, o My House quis vir aqui porque o My House, ele é focado no mundo feminino também, mundo de moda, mundo de decoração, mundo feminino. E hoje, ao contrário de algumas outras cidades que fazem corrida, fazem caminhada, hoje aqui vai ter o quê? Qual que é o evento hoje específico, Dani? Primeiro eu quero agradecer, Liz, a sua presença, viu? Dizer que uma mulher importante, bonita como você, não poderia ficar de fora desse evento maravilhoso. Hoje aqui nós vamos ter várias atrações, Lisa. Começamos no calendário, igual o Alfredo está falando, né? E esse evento ele já tem 4 anos e o Poder Legislativo nos apoiou. E agora ele está abrangindo ainda mais gente, que é muito legal.
Esse evento ele vem trabalhando em cima de vários segmentos, mulheres profissionais, mulheres donas de casa, mulheres comerciantes, e tem uma associação, né, que emerge o evento, que nos, como que eu posso falar, nos anima a fazer esse evento, né? E aqui hoje nós temos várias atrações. O que tem de diferente hoje aqui, que vai ser super bom, super legal, super bonito de ver, é o desfile das pacientes da Associação Genoveva Pérez, que é a associação que a gente está apoiando essa noite, que ela faz um trabalho muito preventivo, né? Muito informativo, de prevenção às mulheres com câncer de mama. Ela trata dessas mulheres, né? Então ela se preocupa. Eu, na minha área da psicologia, me preocupo no acolhimento, na autoestima dessa mulher, e aí eu levantei. Por que não vamos fazer um desfile, né? E a gente vai trabalhar aqui hoje com as princesas. Vamos trabalhar com fantasias e no lugar das coroas nós vamos colocar os lenços, porque para ser princesa não precisa de coroa, né? Nós nascemos princesas, nós mulheres, não é verdade? Vocês estão de parabéns, Dani e o Alfredo. Alfredo, você por estar usando a máquina a favor da comunidade também, porque de alguma forma você estando aí dentro, você consegue fazer esse link entre a comunidade. Eu acho que você é um ótimo e um belíssimo representante disso. Obrigada ao casal, obrigada pelo convite. A festa tá incrível, gente. Se vocês puderem ver ao fundo um monte de gente, vai correr aí o GC, todas as informações necessárias. E durante o percurso, aqui a gente vai fazer as gravações de todo o evento, de todo o desfile. Vocês poderiam falar quais são as outras ascensões aí do grupo e dessa comunidade? O que que vai continuar? Ou é só um evento no grande dia? O que que tem de funcionabilidade neste evento, neste projeto e nessa associação? O que que ela prevê para a comunidade? Essa associação, ela é uma associação no legado de mulheres, então ela sempre está enganjada em festas, para levantar verbas. Ela nos ajuda muito nas creches aqui do município, fazendo festas o ano inteiro. Elas fazem a festa dos Anos Dourado, elas fazem a festa Country, toda essa verba é destinada a essas creches do município, né? Então é muito legal. Gente, é isso. Outubro Rosa, cuide agora. Se cuide, se ame para viver para sempre. É isso aí, até daqui a pouco. Pensa comigo, por que pagar mais se você pode ter um Kia? Só na Acta você encontra desde o carro completo mais barato do Brasil até veículos premium, com a melhor relação custo-benefício. Tem o Picanto, o compacto da Kia, só R$ 39.900. Tem lançamento, Kia Sportage 2017 automático, a partir de R$ 112.990. Tem bônus de até R$ 10.000 na Sorento. Design e tecnologia além da imaginação. Kia Acta Motors, Avenida Campos Salles, 126 Vila Matias. Telefone 3223-1353. Grupo Conexão Ideal, atuando há 5 anos na Baixada Santista e contando com uma trajetória profissional de 17 anos dos diretores Jorge Eduardo e Flávia Jacobi. O Grupo Conexão Ideal oferece a seus clientes assessoria nas áreas de contabilidade, administração de condomínios, corretora de seguros e imobiliária. Contando com uma equipe de 23 colaboradores comprometidos e especializados, o Grupo Conexão Ideal está pronto para assessorá-lo. Faça-nos uma visita e tenha a certeza de estar em boas mãos.
Real Motos, a sua concessionária Suzuki em Santos e São Vicente. A Madeira Mar é uma empresa que está na Baixada há 66 anos e continua crescendo. Na Madeira Mar, você encontra uma linha completa de ferragens, grande diversidade de MDF compensados. Serviços como corte de materiais, MDF, fórmicas, portas e muito mais. Atendemos em toda a Baixada Santista. Avenida Senador Feijó, 160, Santos. Telefone 3202-6700. A Madeira Mar é uma empresa que está na Baixada há 66 anos e continua crescendo. Na Madeira Mar, você encontra uma linha completa de ferragens, grande diversidade de MDF compensados. Serviços como corte de materiais, MDF, fórmicas, portas e muito mais. Atendemos em toda a Baixada Santista. Avenida Senador Feijó, 160, Santos. Telefone 3202-6700. Seus filmes têm levado aos casais lágrimas, risos e emoções. Com uma linguagem artística, dinâmica e cinematográfica. Bruno Brum Filmes. De volta com o programa Bom TV. Essa semana eu vou falar com o André da Forza. Bom tê-lo aqui no programa Bom TV. Beleza? Legal. E o programa O Mundo Náutico, ele é complicado com os prestadores de serviço. A gente sabe disso, né, André? É uma relação de confiança, né, cara? Então, o que eu tô passando aqui para as pessoas... Primeiro, que o Mundo Náutico, ele é viável. As embarcações já foram muito mais caras antigamente, né? O cara... Antigamente, tem uma embarcação na coisa só de rico. A realidade nossa é outra, tá? O mundo mudou, as acessibilidades também ficaram melhores e o cliente acabou mudando, né? Hoje um barco pode ser adquirido por uma pessoa não muito... Dura que nem eu, por exemplo? Não, eu acho que é muito mais viável do que há 20 anos atrás, sem dúvida, tá? E a gente tem que se adequar, obviamente. Ó, se vocês terem uma ideia, em 2015, eu acho que do meu ciclo de amizade, foram adquiridas 11 embarcações. Aí você fala, 11 pessoas compraram um barco? Não, acho que foram 33, sabe? Juntar três amigos e comprar um barco. Isso acontece, o compartilhamento. É mais comum hoje juntar um grupo e brincar, né, com as embarcações aí. E essa é a nossa realidade hoje. Não existe mais aquele cliente que tem 10 milhões para gastar numa embarcação. Hoje, o cara com 100 mil, 80 mil, pega um barquinho, se divide aí com uns 3, 4 caras e sai para se divertir. Aliás, tem uma novidade, que é um dinamômetro que tá vindo aí, né? Tá, é uma novidade aí, é uma ferramenta. Explica para quem tá em casa o que é um dinamômetro. Sim, dinamômetro é uma ferramenta que vai medir basicamente a potência de um motor, tá? É que a gente aproveita ela para testar toda a eficiência da marinização. Um motor marítimo nada mais é que um motor comum projetado para trabalhar com a água do mar, tá? Usufruir do mar aquilo que ele pode dar, que é a refrigeração. Então, no dinamômetro, a gente tem que testar essa marinização, esse conjunto todo, não só a potência, tá? É fundamental esse teste por N motivos. Primeiro que você economiza um baita tempo, que hoje em dia ninguém tem. Na hora de uma reforma ou de um projeto novo, você leva um motor já plenamente testado para uma embarcação.
Aliás, o André, como eu falei na entrevista da semana passada do Tatuí, eu chamo de isso pra mim, é Tatuí, o André, o Blanco, o André, ele põe a mão na massa. Então isso é fundamental no prestador de serviço. No mundo náutico, a gente tem que tomar cuidado com quem você contrata pra pôr dentro do seu barco. Então nesse cara aqui eu confio, no Tatuí eu confio. Aliás, são poucas pessoas que a gente pode confiar. Esse aqui é um cara, cara. Você chamou no sábado de manhã, vem, já me salvou domingo de manhã, lembra? É, às vezes uma ligação telefônica, hoje em dia você tem essa vantagem, né, cara? Você tem um celular, qualquer coisa, bate o telefone e você ajuda da melhor forma possível. É só que nem um médico, só que das máquinas, né? Então não tem hora, você não sabe a hora que vai acontecer. Eu fico prevendo. Gostei do paralelo. Isso porque ele não queria gravar hoje, hein? Fala aí do médico. Não, é assim, tu não sabe a hora. Tem uma grávida ou tem alguém passando mal, o cara tem que ter o telefone pra ligar. Olha, tô com uma disposição, a mesma coisa a máquina. A máquina, mais que a gente faça as prevenções, que são muito importantes, que o pessoal ignora, tá? Mesmo que você faça a prevenção, você tá suscetível a acontecer as coisas, tá? No mar não tem acostamento, encosta ali e chama um guincho. Exatamente. É, mesmo que você tenha dois motores no seu barco, que é fundamental, uma questão de segurança, você vai ficar na mão. Por causa de uma coisa besta, às vezes, por causa da N exemplos, né? Um entupimento, uma falta de combustível. Mas o que falta, às vezes, é um apoio. André, estou numa situação assim, assim, assim. Onde eu começo? Às vezes, ninguém tem alguém com uma certa habilidade para ir lá ver, resolver o problema. André Blanco, não se fala mais nada. Homem de confiança, assim como o Tatuí, como tantos outros que mexem na minha embarcação e na embarcação dos amigos, porque eu recomendo. Então esse cara aqui, eu também assino embaixo. Até a semana que vem, se Deus quiser, ele há de querer. Valeu.